Pode me informar, amigo. Onde tem uma cidade por perto? A 7 léguas, moço. Tem uma cidade em festa. Pode me dizer, amigo, como se chega até lá? Por esta estrada até a encruzilhada, aí é preciso parar. Consultar a sorte. Se ela for madrasta, vai-se caminhar dia e noite, noite e dia, e a cidade nunca se chegará. Então nos diga, qual o caminho se deve tomar quando a encruzilhada chegar? Como posso saber se sou cego de nascença e ando sempre com meu guia que resolveu me abandonar? Já que estamos no caminho, vem em nossa companhia. E com Deus e a Virgem Maria, ao destino haveremos de chegar. O destino traça a sorte e o tempo que decide. O futuro até aqui ninguém pode predizer. Os grandes sábios da terra nunca puderam entender. Só Deus, no mundo, é quem pode o mistério conhecer. Admira a sua flora. Então logo avistarão, por baixo dos vegetais, dois caminhos bem diretos para esse reino capaz. Tem um que é muito perto, outro é longe demais. E quando eles chegaram na tal floresta sombria, o sol já dava sinal das últimas horas do dia. E a noite se apresentava escura, tristonha e fria. Aí eles avistaram um caminho de cada lado. Então se entreolharam, cada um aperreado, por não saberem qual era o caminho certo e o errado. Então ambos começaram numa tremenda porfia, por onde um andava o outro não ia, e assim por esse modo nenhum nem outro seguia. Então disse, siga pelo meu roteiro, você já conhece que meu plano é certeiro.
logo outro fez, como quis o companheiro. Com 3 dias de viagem, entraram nas travessias. Disse o primeiro ao amigo, eu já estou nas agonias. Por esse caminho vamos gastar mais de 7 dias. Na hora que acabou-se todo o comer de João, ele disse ao companheiro Manuel: tem compaixão, abre teu saco e me dá um pedacinho de pão. Disse Manuel: o meu não come um bocado, sou eu que venho aguentando nas costas o saco pesado. Agora dar a você, isso é que eu acho engraçado. Disse João: dê-me um pedaço de pão. Queres que eu morra de fome aqui nesta solidão? Assim não provas que és amigo do coração. Disse Manuel: eu dou um pão, porém desse jeito, se deixares eu furar esse teu olho esquerdo. Pela fome, João disse: dê-me o pão que eu aceito. Depois deu a ele um naco de pão. João não comeu com mágoas no coração. João então caiu no chão chorando e gemendo. Quando o dia amanheceu, o corpo ainda estava tremendo e do seu olho esquerdo o sangue ainda estava correndo. Manuel Domador era um cabra ruim bizarro e disse a João: queres outro pão, eu escolho. Porém, é se tu deixares eu furar o outro olho. Porém, como ele estava com a
matéria batida. Disse para um companheiro, aceito a tua partida. É melhor eu ficar cego que perder a minha vida. Com uma fúria assassina, Manuel furou outro olho de João. Nem o pão lhe entregou no tronco de uma árvore. O companheiro ficou. Senhores, vou terminar a minha história fagueira. Custa 50 cruzeiros, preço de venda na feira. Esse caso exato, compre quem achar barato, quem achar caro, não queira. Dedico esse número à memória de meu pai espiritual, que me deu o maravilhoso poder que possuía, me retirando da bosta dos animais, para me elevar ao supremo domínio da magia. Manda a brasa. Ai. Ai.